Olá pessoal, tudo bem? Voltando aí para mais um vídeo. Hoje é para um review de tinta. No último vídeo que eu publiquei no canal, eu falei sobre essa caneta, que aliás até por causa daquele defeitozinho que veio na Grip Section, eu consegui trocar ela lá na loja onde eu comprei, tá? E testei lá na hora para ver a caneta. Bom, mas não é o assunto de hoje, tá? O assunto hoje é a tinta que vem na caixinha, vem no estojinho com essa caneta aqui, tá? É uma Faber-Castell Royal Blue. Essa tinta, pela informação que a gente vê aqui na caixa, ela pode ser apagada, tá? Então não é uma tinta que sirva para assinar documentos, então a gente tem que tomar cuidado com isso. São seis cartuchos pequenos de padrão internacional. Desse lado aqui vocês veem o nome da Faber-Castell com a logomarca da empresa, tá? Aqui de novo, Faber-Castell, informando que são cartuchos de tinta, tá? Nada demais, tá? Aqui o endereço da Faber-Castell, para onde inclusive eu mandei uma carta falando sobre a caneta anterior, do problema da caneta anterior, tá? Fiz uma carta manuscrita e mandei para eles. Se eu tiver resposta, eu vou avisar para vocês, tá? Desse lado aqui, local de fabricação, feita na Eslovênia. Imagino que a formulação da tinta, ela seja alemã, tá? Mas ela está sendo produzida na Eslovênia, provavelmente por questões de custo, né? A gente sempre imagina isso, tá? E aqui, ó, do outro lado, tem em várias línguas explicando que são cartuchos de tinta azul. E aqui tem uma bolinha, um círculozinho, tá? Em azul. Se supõe que seja a cor que a gente vai ver no papel, mas a gente sabe que quase nunca isso é verdade, né? Vai depender do papel, vai depender da caneta, da pena que a gente está utilizando. Bom, abrindo aqui a caixinha, ó. Ela vem com seis cartuchos, tá? Então, eu já terminei um cartucho, tá? O outro está em uso, mas eu esvaziei o que estava em uso justamente para colocar aqui dentro e poder fazer alguns outros testes com a tinta. E aí ficaram quatro, seis cartuchos no total, tá? Vou guardar aqui e vamos pegar a tinta ali, tá? Para a gente começar a fazer algumas experiências com ela, tá, pessoal? Ok, bom, primeiro eu vou fazer um teste com uma caneta de vidro, tá? Mesma cor da tinta, vamos dizer assim, azul, né? Não sei se vocês estão notando que tem um papel aqui embaixo de cor escura. Então eu usei isso aqui como pano de fundo. Na realidade, esse papel aqui é para eu fazer, entre aspas, o envelhecimento para papéis de carta, envelopes de carta, né? Isso tá num outro vídeo se vocês quiserem assistir, mas vamos lá. Essas folhas aqui são folhas comuns de impressora, 75 gramas, tá? Eu vou abrir aqui o frasquinho de amostra, tá? Vou botar um pouquinho de tinta aqui na pena. Desculpa, na ponta, né, da caneta de vidro. Não sei se a gente pode chamar isso de pena, mas vá lá que seja uma pena. Sem trocadilho, tá, pessoal? Vamos lá. Então, ó. Vamos ver aqui a tinta, desculpa. Vamos tentar colocar aqui centralizado no vídeo para ficar bom para vocês assistirem, tá? É uma Faber-Castell. Vocês já devem estar acostumados aí com a tremedeira dessa mesa, né? Alguém aí que gosta de móvel tubular? Só para fazer um parênteses no assunto, mas vamos lá. Faber-Castell Royal Blue. A caixinha dela vem com seis, né? Cartuchos. Padrão internacional. Ok? Tá, então, vai esperar a variação de linha, né, com a caneta de vidro. Logicamente que não. Tá? Caneta de vidro a gente tem que ir girando ela à medida que a gente vai escrevendo para aproveitar o máximo possível da tinta, tá, pessoal? Não
Você vê que... Vamos ver se a umidade vai melhorar, mas parece que... É. Jogou um pouco mais de tinta no papel, já dá uma melhorada, tá? Vou deixar a caneta de vidro aqui de lado. Então, mostrar aqui para vocês. Só melhorando aqui. Dobrar um pouco a página. Vou mostrar para vocês. Então, olha aqui, ó, como é que ficou, tá? Com a caneta de vidro. Bom, eu vou passar logo o cotonete com ela aqui, porque depois eu vou devolver aquela tinta para o cartucho e vou mostrar para vocês a escrita com a Faber-Castell Pena de Aço M, tá bom? Então vamos lá, pegar aqui um cotonete. Feito. Vamos abrir o frasco de novo. Então aqui a gente vai colocar a tinta. Então essa é a primeira passada, vamos esperar secar um pouquinho isso, tá? Então aqui, ó, uma passada, aqui a gente vai fazer duas, aqui a gente vai fazer três. Vou tentar dar uma acelerada nesse processo, pessoal, de secagem, usando um lenço de papel. Já secou. Vamos fazer a segunda passagem agora. Então aqui são duas passagens. Esperar um pouquinho e aí a gente vai passar uma terceira vez aqui, tá? Só para vocês terem uma ideia de como é que ela fica, como é que ela vai reagir aí às gotas de água, tá, pessoal? Vamos lá. Imagino que usar um mata-borrão seja muito mais fácil, né? Mas se eu for pensar na utilidade do mata-borrão para as atividades que eu faço com as canetas, eu realmente não sei se vale a pena, mas enfim, né? E aqui, ó, a terceira passada. Tá bom? Vamos fazer logo o teste da água, fechar aqui. Vamos lá, só queria, deixa eu ver se eu ainda consigo escrever aqui alguma coisa. Veja que com a caneta de vidro dá para escrever bastante, né, pessoal? Então vamos lá, tá? Vamos passar aqui, jogar água para ver o que é que acontece. Vamos lá. Vamos esperar um pouquinho aí para ver o que vai acontecer. Tá? Notem, pessoal, que ela fica bem mais escura, né, na terceira passada do que na primeira. E isso também deve acontecer quando você está usando uma pena Broad em comparação com a pena F e a pena M, né? A tonalidade da tinta costuma ficar mais escura, tá bom? Eu vou dar uma pausazinha no vídeo, tá? Para a gente não perder tempo e aí eu volto para mostrar qual foi o efeito da água aí em cima do papel, tá bom? Minutinho e a gente já volta. Pronto, pessoal, voltei, tá? Vamos ver aqui, ó, com o cotonete o que que acontece. Sinceramente, não achei que ela apaga tanto não, viu? Se cair água.
Não sei se a Fábia Castel colocou aquilo como sendo o uso de uma borracha para apagar. Tá? Eu não tenho uma borracha aqui para testar. Talvez até eu compre uma para poder testar para ver o que, que acontece. Mas assim, ó, para mim tá tudo ainda muito visível, viu? Tudo ainda muito visível. Eu consigo ler as palavras aqui. Eu consigo ver aqui a tonalidade de tinta para cada passada. Se bem que agora a terceira passagem não ficou tão diferente da segunda, né? A gente consegue notar isso. Vamos aqui para o verso para ver o que, que acontece. Ó, teste de umidade, pessoal. Tá? Isso é o papel de rascunho, tá? De um artigo científico, eu imprimi. E aí sobrou uma cópia, eu estou usando como rascunho. Mas vamos lá. Então aqui, ó, todo teste de umidade passou. Tá? E no teste ali de várias passadas, né? Inclusive a primeira com o cotonete, que retém muita tinta, né? Também passou para o lado de cá. Bom, eu já reinstalei o cartucho na Faber-Castell, tá? Então vamos lá, ó, testando aqui com ela. Faber-Castell, a tinta Royal Blue. Tá? A caneta é da Faber-Castell também, é a School Plus, tá? Essa pena é uma pena de aço M, tá? Vou precisar fazer um pequeno ajuste nessa pena. Ela tá arranhando um pouquinho demais, embora não chegue ao ponto de me incomodar. Vamos ver aqui para comparar com a caneta de vidro, o que que acontece, tá? Então peguei um outro cotonete, já joguei a água aqui. Aqui, talvez como a ponta M jogou menos tinta no papel, tá mais apagado do que o teste anterior, né? Vocês concordam comigo? Se não concordar, deixa o comentário aí embaixo que a gente responde, tá? Mas aqui tá muito mais borrado do que aqui, tá? Aqui eu tenho uma boa visão de tudo que foi escrito, colocado no papel, e aqui, ó, principalmente na parte das letras, né? Tá bem manchado, tá? Se a gente for olhar pelo lado de cá, no caso aqui, ó, não passou nada, lá com a pena M, tá bom? Bom, pessoal, é isso por enquanto, tá? Tá aí uma tinta para ser testada, tá? Vocês viram que eu coloquei aí uma foto de um site mostrando o frasco dessa tinta. Me parece que são 75 ml, tá? Na hora que eu editar o vídeo é que eu vou ver direitinho. Me parece uma boa tinta para o uso no dia a dia, principalmente para a escola, né? Se o estudante tiver que apagar, né? Com uma borracha, se for o caso, né? Então é uma caneta mesmo para ser usada na escola. Uma tinta, desculpa, pessoal, para ser usada na escola, tá bom? Então é isso, muito obrigado aí por assistir o vídeo, deixe seus comentários, suas críticas, suas sugestões e até uma próxima. Tchau, tchau!